Fala, gurizada. Tomara que tenha dado boa o mic aí. Eu dei uma mudadinha nele ali. Tava dando uma estraladeira no rolê ali. Gurizada, vamos aproveitar aí. Vim fazer um exame aqui para trabalhar num evento. Vou aproveitar e fazer mais um conteúdo aí da Pop. Como é que ela se comporta em subidas aí. Uma moto 110 cilindrada. Se tem uma subidinha ali razoável para pegar agora, vocês já vão ver qual é que é. Eu tô numa segunda aqui. Vamos fazer a volta ali. Tá fechado o sinal. Vamos fazer a volta ali. Vamos pegar uma senhora de uma subida. E vocês já vão ver qual é que é, né, pai? Vocês vão fazendo a contagem das marchas aí, pai. Mas eu vou esperar na sombra aqui, né? Não sou tongo também, né? Abrir viseira um pouco. Acho que dá uma dispersada no áudio com a viseira aberta, né? Não fica tão bom. Mas já fechamos, só abrir o sinal aqui. Se ficar muito tempo parado aqui, eu faço um cortão depois na edição. Vamos fechar essa viseira. Aí, ó, simbora, gurizada. Primeirinha, segunda, terceira. A subida não é isso aí ainda. Quarta. Agora nós vamos dobrar aqui, pesada. Punta taco, terceira. Não vou virar tanto a moto que tá com cera ainda no pneu, né? Vou arriscar esfolar o couro aí já cedo. Quarta marcha. Que punta taco. Ela não dá o soco daí. Terceirinha, pai. Vamos subir. Vamos dar uma embaladinha aqui. Vamos engatar uma quarta. Quarta e acelerei aqui, pai, ó. Tô numa aceleradinha boa, ó. Tá perdendo. Vou reduzir. Terceira. Uma subidinha boa, ó. E terceirinha pata. Agora tá endireitando, tá recuperando. Quarta. Vamos embora, pai. E, ó, vocês acham que não dá pra andar assim, pai? Parece que não. Podando até Fiat Toro aí. Ai, ai. Vamos embora, gurizada. Vou ficar na direitinha aqui. Um tataco, terceira, segunda, primeira. E é os guri. Não entendi qual é que é desse Civicão aí. Tá meio quilômetro pra trás. Mas beleza. Vamos pegar por aqui pra nós cortar uma... Olha a sacola aí. Quase que se engatou na moto a sacola. A légua. Ninguém se embora. Mas ó, gurizada, pega uma subidinha mais ou menos e tal, reduz pra uma terceira e vai, pai. Vai na moral. Suave na nave. Suavization na navization. E aos guri. Mas é isso aí, gurizada. Dá pra andar tranquilovski, né? Capaz que não. Motinho vai que vai. Econômica pra caralho. E aos guri. Fechou, gurizada. Peguei uma subidinha ali, vocês viram como é que é? Se é muito puxada a subida ali, tu reduz uma terceira e dá-lhe. E dá-lhe. Pode crer. Fechou então, meus guri. Vou voltar pro serviço aí, continuar. Que tem que sempre se ligar que os caras não sabem fazer rótulo aqui. O cara vem e atropela o cara. Falou, meus guri.
É nóis. Até o próximo vídeo. Tamo junto.